festa, cultura e alegria. Venho aqui lhes contar mais uma história de tradição e magia. Foi na profissão de São João que essa história aconteceu, que Mariana da Viola e sua história com Celina sucedeu. Histórias cheias de polêmicas, confusões e desavenças, só sei que foi assim que aconteceu. Sendo primos carnais, só o lado mau o povo via. Mariano e Celina não se abateu diante de tudo que acontecia. Mariano, além de violeiro, foi um homem sonhador. De sindicalista violeiro, até prefeito se candidatou. Mas foi da viola que ele encontrou o seu verdadeiro amor. Então vem comigo, meu povo, que a procissão chegou! O que fazer? Você ama Celina e ela também o ama. Pois bem, cabra, a mão de minha filha, sua prima, é sua. O amor de vocês é lindo e só Deus pode julgá-los. Sejam felizes, meus filhos. Há três coisas nesse mundo, vão.